Border Collie não é só inteligente, ele é assustadoramente inteligente. Enquanto outros cães mastigam chinelos, ele está ocupado resolvendo equações invisíveis. Você joga uma bolinha, ele não apenas busca, ele calcula. Ângulo do arremesso, velocidade do vento, atrito da grama molhada e rota de fuga caso apareça um gato. Quando volta, o olhar diz: é só isso? Eu poderia estar ajudando a NASA agora.